2 de abril de 2019. Mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, quando sentirdes o peso da cruz, chamai por Jesus. Nele está a vossa verdadeira libertação e salvação. Confiai plenamente no poder de Deus. Quando tudo parecer perdido, a vitória de Deus virá para vós. Peço-vos que mantenhais acesa a chama da vossa fé. Viveis num tempo pior que no tempo do dilúvio. Arrependei-vos. Não vivais afastados. O que tendes a fazer, não deixeis para o amanhã. Acolhei o Evangelho de Jesus. Fortalecei-vos, pois caminhais para um futuro de grandes provações. Somente aqueles que rezam hão de suportar o peso da cruz. Eu sou a vossa mãe dolorosa e sofro por aquilo que vem para vós. Aconteça o que acontecer, não percais a vossa fé. Tempos dolorosos virão. Muitas verdades serão negadas e a confusão se espalhará na casa de Deus. Os homens perversos vos oferecerão portas largas, mas escolhei sempre a porta estreita. Aqueles que permanecerem fiéis receberão a grande recompensa do Senhor. Avante sem medo, eu rogarei ao meu Jesus por vós. Coragem! Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiquem em paz.